Does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. All the scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers in you. It never rains in California. The sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get any sleep. In the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. You're so damn cold. It never rains in California. The sun is always shining bright. But if the sky would open up, you're staying home, you don't get out. You always used to love the rain, but LA changed you. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get any sleep. In the bed, lying awake, 'cause I'm
no flowers, nothing's growing where your heart is fired. But baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm. And I know, I bet you're cold. You're so damn cold. It never rains in California, the sun is always shining right. Oi, minha gente, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Vocês viram aí que logo cedo eu já acordei assim, varrendo o terreiro todo, porque tava precisando. Aí daí agora fiz o fogão a lenha, acendi o fogão a lenha. Aí já tomei meu café, passei meu cafezinho, já tomei. E agora vou fazer almoço e vou dar uma organizada aqui na casa. É, como vocês sabem, eu fiz faxina no último vídeo, vocês viram, né? Que foi aquela faxina de final do ano. Então agora eu só tô mantendo e tá muito fácil de manter, né? Porque, assim, não tá acumulando, tá? Então tenho muitos vídeos pra gravar esse final de ano, nesse restante de final de ano, porque tenho que ir na rua comprar umas coisas pras meninas. E eu não sei se eu vou hoje, amanhã também eu não sei, porque tem culto na igreja e é o último ciclo de oração do ano aqui, lógico que eu vou, né? Então, não sei se eu vou hoje, pretendo muito ir hoje lá, quero lá olhar umas coisas nas lojas, enfim, aí daí eu preciso ir, porém, não sei se eu vou hoje, mas assim, eu tô adiantando o máximo de coisa que eu conseguir, porque se Dorian chegar e ele falar que a gente vai, daí a gente já vai, né? Então vou organizar aqui a casa, que não tem muita bagunça, só as coisas que tá fora do lugar, vou colocar no lugar e vou fazer almoço, tá bom? Mas enfim, né, desejando pra vocês, né, um restante de semana abençoado, porque vocês verão esse vídeo hoje, quarta-feira, e olha que é em tempo real, viu, que eu tô gravando, editando e postando, quero gravar outro vídeo hoje à tarde também, que é o vídeo aí da retrospectiva, tudo que aconteceu, tudo que eu conquistei, tudo que aconteceu durante esse ano. Já separei as fotos, passei ontem até 11 horas da noite olhando essas fotos, separando cada mês uma foto pra vir aqui falar pra vocês tudo certinho, né? Então assim, vai ter o vídeo sim da retrospectiva, que algumas meninas estavam perguntando se eu iria fazer, porque eu falei que iria, e vai sim, viu? Então simbora, vamos aí acompanhar nessa manhã, aí à tarde eu vou gravar esse vídeo, se eu for pra rua eu gravo também pra vocês, tá tudo certo, né? Simbora pra mais um vídeo. Olha, minha gente, e aqui eu já acendi o fogão a lenha, ó. E daí aqui já tem uma água, né? Que é água pra colocar o feijão. Vou escolher o feijão e já coloco. Eu gosto de deixar de molho, porém não tô deixando nos últimos dias, né? Então, vou escolher o feijão pra colocar aqui e vou dar continuidade nas coisas. Mas olha, como que tá aqui, ó. Tudo limpinho agora, né? Só que não demora muito tempo não, viu? Limpo não. Daqui a pouco tá tudo sujo novamente, porque quem cria galinhas, essas coisas, suja muito rápido. Aqui venta bastante, então o vento vem, ó, de frente. Então suja muito rápido, mas tá limpo. Por enquanto já tá limpo, né? Então eu varro um dia sim, um dia não, passar a vassoura pra ficar limpo direto. Só que desde quando, meu Deus, eu acho que eu varri ele, eu acho que foi sexta-feira, então hoje já é quarta, demorei pra varrer, mas deu um trabalho pra varrer esse terreiro, mas tá tudo certo. Aí aqui pra dentro, a Alice acordou faz pouco tempo, o Ingrid também, estão ali tomando café,
Aí vou dar uma organizadinha aqui e já começar a fazer almoço, né? Aqui pra na sala. Tô assistindo meu próprio vídeo. Vocês também são assim, quem grava vídeo, porque eu assisto depois, viu? Pra ver o que que eu errei, o que que eu devo melhorar no próximo vídeo. Olha, aí aqui tem uma baguncinha, né? Então eu só vou mesmo colocar no lugar porque não tá sujo. Ontem eu lavei roupas, hoje eu não vou lavar. Provavelmente vou ver ali. Se der pra ela me lavar umas, eu lavo. E ó, aí aqui como que tá? Tá vendo? O tempo aqui tá bem seco mesmo, daquele jeito. Ó. Mas então é isso. Daí agora eu vou começar a colocar a casa no lugar e fazer almoço e mostrar tudinho pra vocês. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without. The one I choose, I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Even though years have gone by, I'm still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing. Minha gente, olha, aqui eu já comecei a temperar, fazer um franguinho no fogão a lenha, frango de granja mesmo, não é caipira, tá? Aí daí, aqui eu já cortei as verduras, triturei na verdade, que eu uso esse triturador aqui, ó, e ele é muito bom, viu? Aí daí eu vou começar agora a temperar. Aí já coloquei as verduras. Aí aqui tem cominho em colorau, que eu sempre coloco assim, ó, a olho mesmo. Aí vou colocar o colorau também, coloco tudo a olho, tá? Eu não tenho o hábito de colocar com a colher, não. Coloco tudo a olho. O sal, ó, eu coloco assim, ó, também, tá? E é basicamente isso, eu não gosto de muita coisa, não. Tá? Aí coloco, eu não sei cozinhar sem colocar um fiozinho de óleo. Tá? Só se for uma coisa assim muito gordurosa.
Aí daí, ó, dou uma batidinha aqui assim e deixo, coloco no fogo pra pegar gosto e depois é que eu acrescento a água, tá bom? Ó, então fica basicamente assim, uma comida bem simples, né, de fazer. É, eu só faço muito caprichada quando é alguma coisa assim que vem mais gente e tal. E, mas quando não, eu só coloco esses preparos, fica uma delícia, viu? Aí coloco tempero, colorau. Aqui tem, às vezes eu coloco batatinha também, mas aqui tem coentro, tem cebola, tudo picadinho, né? Tomate, cebolinha, então tá aqui, ó. Minha gente, aí já coloquei aqui, ó, pra pegar gosto, olha. E já tá saindo aqui um cheirinho, viu? Ó, e olha, eu ainda não coloquei água, tá? Essa aguinha aqui, ó, é do frango mesmo. E eu ainda não coloquei. E outra coisa, eu não faço frango sem escaldar, tá? Eu sempre escaldo frango. Eu não consigo fazer sem escaldar, não. Tem gente que nem lava, né? Mas eu não consigo. Então, ó, dou uma mexidinha. Aí aqui atrás já tem uma água, que é pra colocar água quente já aqui. Vou deixar ele pegar só mais um pouquinho de gosto e daqui a pouco eu venho aqui e coloco a água, ó. Mas, ó, já tá saindo um cheirinho bem bom mesmo por aqui. Aí aqui, ó, o foguinho tá, tá todo vapor, ó. Aí daí agora, acho que já tá bom de colocar a água, já tá desgrudando do fundo da panela, ó. Aí daí agora eu venho com a água, ó. A água já tá quase fervendo aqui. Eu sempre coloco aqui atrás, daí eu venho com a água aqui, ó. Pouca água, tá? Eu não gosto de cozinhar frango com muita água, não. Fica desgostoso, na minha opinião. Então, ó, pouca água. E daí, deixar aqui cozinhando. Enquanto isso, eu já vou temperando ali o arroz pra fazer aqui, ó. Porque a água já continua aqui esquentando. Então, já aproveito e coloco o arroz ali, porque já adianta. Minha gente, pra quem sempre pergunta, eu tenho as panelas de cozinhar no fogão de gás, né, no fogão a gás, e tenho as de cozinhar no fogão a lenha, que são essas vermelhas aqui, ó. Então, eu só uso essas vermelhas pra cozinhar no fogão a lenha, e também as pretas, que eu tenho pretas também, tá? Então, as vermelhas eu uso no fogão a lenha. Daí, ó, vou temperar aqui o meu arroz, né, ó, aí coloco assim uma quantidade. E quando eu trituro a verdura, eu já trituro pra fazer o almoço completo, tá? Aí eu vou pegando só um pouco. E eu não gosto de colocar ela na geladeira. Tem gente que coloca na geladeira, eu não gosto, tá? Particularmente eu gosto de triturar na hora. Fica bem mais saboroso, eu acho. Aí um pouquinho de cominho, porque eu gosto de arroz com cominho. Um pouquinho também de açafrão, tá? Eu gosto de cozinhar porque dá uma cozinha muito boa com o açafrão. Só coloco um pouco mesmo. E coloco também um fiozinho de óleo, tá? Pra poder daí... pra poder... Como é que eu posso dizer? Refogar. Isso, saiu a palavra, refogar. Então eu venho aqui, ó, com um fiozinho de óleo. Coloco. E vou colocar ali pra refogar, pra poder colocar o arroz. Aí, antes de eu refogar, eu já lavo o arroz pra deixar secando, pra poder refogar e colocar o arroz junto, tá bom? Já lavei aqui o meu arroz. Aí, aqui estão as verduras. Daí, agora eu vou levar, vou colocar assim, e vou levar lá pro fogão a lenha, porque eu tô cozinhando lá hoje no fogão a lenha, né? Então, vou levar aqui pra o fogão a lenha. Aí daí aqui, ó, essa daqui eu tiro, faço pra cá porque só é duas bocas, né? Como vocês sabem, a gente tá cozinhando aqui fora, porque Dona Alice puxa todas as lenhas. Aí daí, ó, mas enfim, vou deixar aqui refogar e quando refogar eu acrescento o arroz. Minha gente, e enquanto tá ali refogando, deixa eu mostrar pra vocês o tempo. Olha, o tempo virou totalmente, tá fazendo sol, tá um sol maravilhoso, mas olha ali, ó. Graças a Deus que eu limpei aqui o meu terreiro, porque não vou ter arrependimento, né, se chover, porque, ó, vem uma chuva, se cair essa chuva, vai ser chuva com força, viu? Vou atualizando vocês, se realmente a chuva vai cair, eu mostro tudo pra vocês. E por aqui estamos refogando aqui, ó, as verduras já refogaram, coloquei sal também que eu tinha esquecido de colocar. Daí agora eu venho com o arroz, ó. Tá, eu gosto desse arroz porque ele é arroz molinho, eu não sei se nas regiões de vocês tem. Aqui só no Nordeste, né, aqui a gente compra ele no mercado.
tá? É um arroz bem molinho. A gente gosta tanto do outro quanto desse também. Então, ó. Aí daí vou deixar mais um pouco e depois eu venho com a água quente para ajudar a ferver rápido. E nossa carne aqui, ó, está todo vapor, viu? Fogãozinho, ó. E o bom desse fogão aqui, gente, é que ele não fumaça muito, porque de fumaçar ele fumaça. Só que daí, como o vento é muito forte, a fumaça vai toda embora e não fica com cheiro de fumaça as comidas, né? Lógico que não é igual o que a gente fez dentro de casa, que não fumaça de jeito nenhum e você, na chuva, você cozinha, porque é dentro de casa e tal, no inverno. Porém, esse próximo inverno, eu acredito que Dona Alice já vai estar mais com um pouquinho de juízo, aí daí a gente vai voltar a cozinhar nele, se Deus quiser, tá bom? Mas, ó, daqui a pouco eu venho já com a água quente pra poder refogar. Pronto, vou colocar a água aqui, ó, até cobrir o arroz. Não coloco muita água, tá? Daí vou tampar, ó, e deixar cozinhar aí. E o meu feijãozinho por aqui já cozinhou também, ó. Eu coloco colorau nele pra ele ficar com essa corzinha, tá? Que eu não gosto de feijão branco, não. Aí daí eu coloco colorau. Daqui a pouco eu vou estar temperando ele também, né? Vou deixar desocupar ali o fogo pra poder temperar ele. Enquanto isso, coloco aqui a pressão nele e deixo ele aqui fora do fogo só pra manter guardadinho. E por aqui, ó, vou limpar essa baguncinha agora, pegar esse óleo e colocar na geladeira. Como vocês sabem, muitas meninas perguntam por que eu guardo óleo na geladeira. É, eu guardo por conta das formiguinhas, eu já expliquei em um vídeo que tem formiguinhas que elas entram aqui. Então eu prefiro guardar na geladeira assim. Aí daí vou limpar aqui essa pia, guardar essas coisas aqui, ó, que acabou ficando aqui. Ó, é, deixa eu dizer pra vocês que eu vou ver se eu vou na rua, né, como eu falei, porque se for chover realmente não tem como a gente ir, porque é ruim andar com as meninas, né, chovendo. Mas se não chover eu vou ver se eu vou, porque amanhã já é quinta-feira, sábado provavelmente eu não vá pra feira, porque eu não tenho necessidade de ir pra feira sábado, então tem de tudo aqui. Então já que eu vou hoje, eu vou tentar achar as coisas das meninas. Se não chover, a gente vai, porque amanhã já é quinta. Isso foi coisa de Alice. Amanhã já é quinta-feira, então quinta-feira amanhã tem círculo de oração, é o último do ano, eu vou. E sexta-feira eu já vou estar assim na correria, organizando pra não deixar nada pra cima da hora. E no sábado, né, como no sábado já é 31, minha sobrinha vem pra cá, a gente vai fazer um churrasquinho, né, passar assim em paz, sabe? Então, só a gente mesmo, só quem vem pra cá é minha sobrinha, meu irmão vai passar, né, com a namorada dele, né, com a família da namorada. Natal ela passou com a gente, e agora eu acredito que eles vão pra lá e tudo mais, vão sair. Então a gente vai passar em casa, a gente vai pra igreja, mas o culto termina de 9 horas, então daí a gente vem de 9 horas, e daí a gente vai fazer um churrasco, né, fazer umas besteirinhas pra comer, e daí eu vou mostrando tudo pra vocês, né. Como no Natal eu não gravei, não foi possível gravar, eu irei gravar o final aqui de ano, a virada de ano, tudo certinho pra vocês, viu? Então, começando de hoje, se eu for pra rua comprar as coisas que tá faltando, as coisas das meninas, eu já mostro pra vocês. Minha gente, eu acredito que vai chover, viu? Olha, não caiu um pingo ainda, mas promete. Aí daí eu vou tirar essas roupas aqui agora, porque tem essa camisa de Dorinha que eu estendi aqui. E daí eu vou tirar... Eu tô precisando de comprar também os cabides pra poder colocar as roupas dele. As roupas sociais, né? Daí eu vou aproveitar e tirar todas essas roupas aqui pra poder... Vem um temporal, meu povo.
Minha gente, eu tava gravando lá fora, só que daí eu não consegui terminar por conta do vento. Tá ventando muito, minha gente, mas muito. Vocês não têm noção como que o vento tá aqui. É, mostrando assim no vídeo, nem aparece tanto, né? Mas tá ventando demais. Aí daí eu fui, ponhei as roupas que tinha, né? Umas roupinhas que eu tinha colocado lá fora. E como eu tava falando, eu tô precisando de comprar cabide pra colocar as roupas social de Dorian, né? Ele tem bastante agora, então... Vou comprar aí, tenho que ir lá também para fazer isso, mas acredito que vou ter que deixar para sexta-feira mesmo, viu? É, mas eu acho que é até bom mesmo, eu tô pensando em deixar para sexta-feira, porque daí eu tava pensando, se eu tenho que comprar verdura, eu já aproveito e compro na sexta, né? É, mas então é isso. Aí, ó, por aqui está ventando bastante agora, o tempo fechou literalmente, então assim... Vou me recolher aqui pra dentro de casa, né? Fazer as coisas por aqui. Não dá mais pra tá fazendo no meio do terreiro e tal. Como eu queria estender umas roupas lá. Mas o sol foi embora, né? A chuva chegou. Não sei se vai chover porque tá caindo assim só aquelas peneirinhas, sabe? Porém, o vento tá muito. E por aqui, quando venta muito, normalmente passa toda a chuva pro agreste, sabe? Então... É, por aqui eu vou ficar aqui por dentro de casa, continuar a gravar pra vocês. E é isso, mas olha o vento como que tá lá nos pés de eucalipto. Ó, só escutem o barulho. Minha gente, por aqui já tirei a carne, ó. Aí eu tô aproveitando a mesma vasilha. Eu não sei porque começou a chover agora, não sei se vocês vão escutar por conta do barulho do vento. Mas daí eu já tô aqui, ó, pra temperar o feijão, tá? Então eu cozinhei uma quantidade de feijão que dá pra praticamente uns 3 dias, tá? Então aqui, ó, tô preparando, né? Só o que a gente vai comer hoje, tá? O restante eu vou estar guardando na geladeira pra gente ir comendo durante a semana. Eu cozinho feijão pra uns 3 dias, ó. Então aqui vou deixar esperar ferver. O arroz, ó, tá aqui terminando também, carne já tá pronta e o almoço vai ser bem simples. Vou fazer uma saladinha de alface e daí também vou ver se descasco um abacaxi ali pra gente comer. Mas então é isso, e daí bem simples aqui, ó. Minha gente, agora eu decidi fazer um bolo e esse bolo é um bolo tradicional mesmo. Só que eu vou fazer ele com leite em pó. Vocês sabem que a gente não usa muito leite de caixinha. Então eu vou usar o leite em pó mesmo. E daí eu coloquei essas duas caixas aqui de margarina. Porque eu vou estar utilizando as duas. Porque foi mexida nas duas. E só tava juntando na geladeira. Então eu vou utilizar essas duas mesmo, tá? Então daí eu vou fazer simples, né? É, igual eu sempre faço. É por aqui, mas eu queria mostrar pra vocês, ó, tá vendo? Utilizar das duas, porque aquela ali eu já jogo fora. Essa daqui ainda vai ficar um pouco. Coloquei aqui a margarina. Como eu sempre faço, a diferença é do leite, né? Que vocês são acostumados a fazer com o leite... É, com o leite de caixinha, né? A maioria. E eu vou fazer com o leite em pó. Porque aqui nós utilizamos mais o leite em pó do que o leite de caixinha. Então daí eu vou colocar o açúcar, né? Eu coloco tudo no olho, minha gente. Eu não tenho isso não, ó. Vou colocando, vou provando e tá tudo certo. Então vou colocar aqui o açúcar. É... Ó. Aí vou misturar aqui o açúcar e a margarina, manteiga, não sei como que vocês chamam. Aqui eu tô fazendo com a margarina mesmo, tá? Caixinha. Como vocês viram. É margarina de verdade. Aí daí dei uma misturada aqui. Vou acrescentar os ovos, estou usando 3 ovos, tá? Eles são... Oi? Tá. Eles são essa cor bem amarelinha. Aí daí, ó, acrescentei os 3 ovos. E como eu tava falando, eles são bem amarelinhos os ovos, porque são daqueles ovos vermelhos, tá? Não é nem dos ovos daqui, não, da galinha de capoeira, não. É daqueles que a gente compra na rua, que é bem vermelho mesmo. Então, por isso que o bolo ele vai ficar bem amarelinho. Aí, daí eu vou mexendo. Eu tenho o fouet ali, mas eu não vou bater com ele, né?
Então, eu vou bater com a pazinha mesmo. Acho bem prático. Então, vou mexer bem aqui pra poder não ficar com cheiro de ovo, tá? Então, mexer. Vou mexendo e daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês. Minha gente, já mexi bem. E daí agora eu vou acrescentar o leite, tá? Ó, acrescentar o leite em pó. Tem gente que dissolve, né, na água, coloca água. Eu não, eu faço assim. Coloco ele em pó mesmo e vou batendo. Ó. Depois que ele tá totalmente batido, misturado com as outras coisas, aí daí eu acrescento a água. Já mexi tudo, ó, tá tudo misturado, então agora eu venho com a água. Vou acrescentar aqui a água, ó. Eu tô usando esse copinho aqui pequeno, mas aí eu tô fazendo tudo no olho. Peguei mais um pouco de água e daí vou testar aqui, ó, tá vendo? Aí por último, né, eu vou colocar a farinha de trigo. E essa farinha de trigo que eu tô utilizando é sem fermento, tá? Ela não contém o fermento, então eu vou utilizar o fermento em pó. Ó. Vou utilizar esse aqui, ó, fermento químico, tá? Próprio para bolo mesmo. Não é aquele de pão, não. Então, daí eu vou misturando aqui, ó. Misturar tudo. Esperar dissolver bem. Ó. E para atualizar vocês, só chover um pouco. Não choveu, quer dizer, só chegou a chuviscar, né? Caiu os pinguinhos só e passou totalmente a chuva. Só foi mais temporal assim de vento mesmo. Ventou muito, muito, muito. Mas a chuva foi bem pouca, tá? Ó, e pra mim, quanto mais a massa fica mais grossa, o bolo, ele vai ficar mais fofinho, tá? Então, por isso que eu gosto da massa grossa, de deixar a massa grossa. Então, mexi tudo, misturei tudo, ó, tá uma massa bem bonita. Aí, daí, agora eu venho com o fermento, né? Normalmente, eu vou abrir aqui. Pronto, abri aqui o fermento, tava até lacrado ainda. E vou usar como medida a tampinha, né, que é uma colher. Essa tampinha aqui, ó. Então, vou acrescentar aqui. Vou só mexer assim, bem de leve, pra dissolver aí o fermento, né? E agora é só untar a forma. E esse bolo, eu não vou usar assar ele no forno aqui de casa, não. Eu vou, como eu já fiz todo o almoço, eu vou assar ele ali no fogão a lenha, em cima da boca do fogão mesmo, tá? Do fogão a lenha. Então, ó, tá assim. Vou tampar direitinho. Quando eu tenho papel alumínio em casa, eu coloco o papel alumínio. Mas como eu não tenho, eu vou tampar ele com uma tampa mesmo, pra não deixar sair nenhum vapor, né, de dentro da forma. E vou colocar ali normalmente para assar. Então, está assim, prontinho para levar para o fogo ali, ó, para assar. Não. Thank you.
Minha gente, almoço pronto por aqui. Vou gravar bem rapidinho porque meu celular tá com 14% de bateria. Mas ó, o franguinho. Aí aqui ficou o arroz. Ó, a gente gosta dele assim. Aqui ficou o nosso feijão. E aqui temos uma saladinha. Então, esse vai ser o nosso almoço. Daí eu vou colocar o celular para carregar agora. A gente vai almoçar. O bolo tá no fogo, assando. Vou mostrar para vocês bem rapidinho também. E é isso. Olha, minha gente, o bolo já está bem bonito aqui, ó. Destampei porque ele já tá bem alto, né? Aí, ó. Mas, ó, tá assando, tá vendo? E eu asso somente na brasa mesmo. Ó, está assim, tá assando. Daqui a pouco vai estar tá bom.